direction and whatever comes our way. Yeah, darling, go make it happen. Take the world in a loving embrace. Fire all of your guns and pumps and explode into space. I like smoking lightning. O primeiro passeio 125 Beira Moto contou com uma grande adesão dos seus clientes e amigos. Inicialmente programado apenas para motos 125 cm cúbicos, houve necessidade de alargar a adesão a motos de maior cilindrada a pedido de vários clientes. Um total de 94 motos e cerca de 135 pessoas fizeram o primeiro passeio 125 Beira Moto. Heavy metal thunder, racing with the wind, and the feeling that I'm under. Yeah, gotta go make it happen. Take the world in a loving embrace. Buy all of the band. Ainda foi só, mas já foram muitas motas e gostei. O pessoal comportou 5 estrelas, tudo sem muitas velocidades. O iniciante como eu foi espetacular. Convívio, o pessoal todo fixe. E estou a gostar. Belos sítios que nós passamos. E é para repetir? Claro, para o próximo ano, se Deus quiser, cá estarei eu na minha motinha. Na 125. Exatamente. Até agora para começar, mas primeiro daquela já não me livro. É uma 125 que são boas. Quem diz que aquelas também não andam na estrada, não sabe conduzir. Aquelas andam muito na estrada, é preciso é ter cabecinha para as andar. A organização agradece a todos os seus colaboradores e patrocinadores por toda a ajuda que prestaram para que este evento fosse um sucesso. Francisco José Mendes. É o seguinte, eu, o desempenho foi muito positivo, não estava à espera de tanta adesão. Claro que é sempre benéfico, temos bastantes inscrições. O intuito é promover a marca e também dinamizar cada vez mais a 125, que torna-se necessária para o deslocamento diário, para terem menos consumos, ter mais flexibilidade, desempenho na cidade, e então é esse o nosso intuito e a promoção deste passeio. E ficámos surpreendidos pelo número de inscritos, o que nos torna ainda mais fortes na questão das 125.